E aí, galera, beleza? Tenho certeza que sim, a vida é muito boa e sempre vai dar certo. Honório, matrícula número 3. De que ano que o senhor é? De 1981. 81. A guarda é de 1980. Ela deu início aos trabalhos em 1981, com 20 cavalos. E olha só. E 12 homens. 20 cavalos, 12 homens, 1981, a iniciativa. Cumpriu 12 horas agora? Sim, 12 horas. Tá indo embora pra casa? Sim, vou com a família, né? Filho, então vamos. E o senhor já é aposentado e continua trabalhando? Sou aposentado e continuo trabalhando. Pela CLT, né? Sou CLT, né, que pra mim é uma honra. E enquanto eu tiver saúde, Deus me dá, que é o principal, né? A gente viver e a gente vai lutar muito mais ainda e vai trabalhar muito mais. Sensacional a motivação de um antigão, mais de 40 anos, de guarda municipal, super educado com a gente, que entrou por último. Sim. Ajuda demais e ainda continua com essa motivação. Honório, como fazer para ter esse ânimo, para trabalhar todos os dias como se fosse o primeiro? Primeiramente, você tem que ter amor no seu trabalho e amar a farda que você veste. Então, você estando dia a dia na rua, para ajudar a população, as pessoas que mais precisam, isso te dá um otimismo ainda maior você chegar, acordar 4 horas da manhã, 4h55, vir trabalhar, entrar às 6, sair às 18, a gente tem que ficar até às 10 da noite, a gente fica. Porque a gente tem que ter principalmente amor naquilo que a gente faz. Perfeito. Eu agora vou pegar bandido, o senhor já vai descansar, cidade pacificada, vou continuar o trabalho. Deus abençoe. E a única coisa que eu falo, que Deus abençoe vocês. Amém. Dê muita proteção, não só, né, para o senhor aqui, mas todo o pessoal nosso aí, seus familiares. Tamo junto aí. Deus abençoe. Tamo junto. Valeu. Um abraço.